Bom dia a todos, que a paz do Mestre Jesus esteja conosco. E hoje vamos estudar o capítulo 15 do livro No Mundo Maior, Apelo Cristão. André Luiz estava se preparando porque estava chegando o momento de terminar os ensinamentos com Calderaro. Na véspera da visita das cavernas do sofrimento, Calderaro convida então André Luiz a ouvir a palestra do instrutor Eusébio, que ia falar para centenas de companheiros católicos e protestantes das igrejas reformadas, encarnados, que estavam fora do corpo no momento do sono. São irmãos menos dogmáticos e se tornam dignos dos ensinamentos dos planos mais altos. André Luiz estranhou, mas Calderaro esclareceu que a proteção divina não tem privilégios. Onde houver colaboração divina, se acha aí o amparo de Deus. Claro que cada religião está em um estado evolutivo, constituindo o espiritismo evangélico prodigioso núcleo de compreensão sublime que é considerado uma escola cristã mais elevada e mais rica, possuindo tamanha bênção de conhecimentos e amor. É natural estender a todos esses conhecimentos. Ainda que esses irmãos estejam em outros estágios evolutivos, Jesus, no seu infinito amor, abraça a todos. Iam conversando quando André Luiz disse que chegaram, que iam chegando. Era um campo tranquilo e observou que tinha naquele local centenas de pessoas encarnadas, assistido por uma quantidade considerável de espíritos desencarnados. André nos conta que a noite estava agradável, Eusébio com sua luz própria falava aos irmãos que estavam ajoelhados na relva fresca e estavam extasiados. Eusébio, envolvido em safirinos reflexos, falava com irresistível poder de atração. Seu patrimônio da fé religiosa representa um indiscutível fator de equilíbrio mental do mundo. Que fazes do vosso tesouro, esquecendo-lhe a utilização numa época em que a instabilidade e a incerteza vos ameaçam todas as instituições de ordem e trabalho, de entendimento e de construção? Não vos assombra, porventura, acordando-vos a consciência, a borrasca ou a ventania renovadora que refunde princípios e nações? Supondes possível uma era de paz exterior sem a preparação interior do homem no espírito de observância e aplicação das leis divinas? Por admitir semelhante contrassenso, a máquina, filha da vossa inteligência, vos anula as possibilidades de mais alta incursão no reino do Espírito Eterno. Ser cristão outrora simbolizava a escolha de experiência mais nobre, com o dever de exemplificar o padrão de conduta consagrado pelo Mestre Divino. Constituía ininterrupto combate ao mal com as armas do bem. Manifestação ativa do amor contra o ódio, segurança de vitória da luz contra as sombras. Triunfo em contexto da paz construtiva sobre a discórdia destruidora. Ante o Amoloque, que era um deus do Amonitas, que era adorado na terra de Canaã, do Estado Romano, convertido em imperialismo e corrupção, os sectários do Evangelho não se expunham a polêmicas mordazes, não se enredavam nas teias do personalismo dissolvente, não dilapidavam possibilidades preciosas a erigir fronteiras dogmáticas. Entreamavam-se em nome do Senhor
e oferecia a própria vida em penhor de gratidão àquele que não trepidava em seguir para a cruz por amor a todos nós. Erguiam seus mais sublimes santuários na comunhão com os princípios santificantes que o identificavam como Salvador do mundo. Sabiam perder vantagens transitórias para conquistar os imperecíveis tesouros celestiais. Sacrificavam-se uns pelos outros. A viva demonstração do devotamento fraternal. Repartiam os sofrimentos e multiplicavam os júbilos entre si. Morriam em testemunhos angustiosos para alcançar a vida eterna. Guerreavam os desequilíbrios de sua época e de seus contemporâneos, não a golpes de maldição nem a fio de espada, mas pela prática da renunciação, submetendo-se a disciplinas cruéis e revelando nas palavras, nos pensamentos e nos atos a mensagem sublime do Mestre que lhe renova os corações. Entretanto, herdeiros que sois daqueles heróis anônimos que transitaram nas aflições de espírito edificado nas promessas do Cristo, que fizeste vós da esperança transformadora, da confiança sem vacilação? Onde colocastes a fé viva que os vossos patriarcas adquiriram a preço de sangue e lágrimas? Que é do espírito de fraternidade que assinalava os aprendizes da boa nova? Enriquecidos pela graça do céu, pouco a pouco ouvidastes a porta da revelação divina em troca de comunidades humanas. Construístes entre vós mesmos barreiras dificilmente transponíveis. Intoxica-vos o dogmatismo, corrompe-vos a ficção, ação de afastar-se e retroceder. Estreitas interpretações do plano divino vos obscurecem horizontes mentais. Abris hostilidades francas em nome do reino de Deus, que significa amor universal e união eterna. Conspurcais a fonte de bênçãos amaldiçoando-vos uns aos outros, invocando para isso o príncipe da paz e para ajudar-nos não hesitou ante a própria morte afrontosa. A que delírio chegastes, estabelecendo mútua concorrência imaginária obtenção de privilégios divinos? Antigamente, os companheiros do Cristo disputavam a oportunidade de servir. No entanto, na atualidade, procurais as mínimas ocasiões de serdes servidos. Reverenciais no Senhor a luz dos séculos e mantê-vos nas sombras do nefando egoísmo. Proclamais nele a glória da paz e incentivais a guerra fraticida. Em que homens e instituições se trucidam reciprocadamente. Recorreis ao Divino Mestre, centralizando em sua infinita bondade a fonte inesgotável do amor. Entretanto, cultivais a desarmonia no recôndito do ser. Por que estranhas convicções supondes conquistar o paraíso à força de afirmativas labiais? Esquecestes que o Verbo Divino, em seus fundamentos, é sempre Criador? Como admitir a redenção ao preço de simples palavras que nenhum significado objetivo emprestais pelas atitudes? Todavia, é imperioso reconhecer o caráter sublime de vossa tarefa no mundo. Jesus fundou a religião do amor universal, que os sacerdotes políticos dividiram em várias escolas orientadas sectarismo injustificável. Malgrado esse erro lastimável dos homens, a essência dos vossos princípios é aquela mesma que sustentou a coragem e a nobreza
dos trabalhadores sacrificados nos primeiros dias do cristianismo. Por que alguns missionários das verdades religiosas olvidassem a paternidade divina e se permitissem desmandos de autoridade, preferindo a opressão e a tirania? Pois sois menos responsáveis agora pelos sagrados depósitos que Jesus nos confiou, destinados ao serviço de elevação humana e de santificação na terra? O Evangelho, em suas bases, guarda a beleza do primeiro dia. Sofismo alguns seguiu empanar o brilho de amai-vos uns aos outros como eu vos amei. Perante os desafios do céu, credes acaso servir a Deus encarcerando os serviços da fé nos templos suntuosos? A pompa do culto exterior só faz realçar o desatino de vossas perigosas ilusões acerca da vida espiritual. Infrutífera seria a divina missão do Mestre se a boa nova permanecesse circunscrita às trincheiras sectárias, onde presunçosamente vos refugiais com o objetivo de inflamar a execranda fogueira das hostilidades simultaneamente cordiais. Não encontrastes outra fórmula de externar a crença além da concorrência menos digna? Em vão ergueis castelos de opinião para o verbalismo sem obras, porque se a morte surpreende o materialista revel que se rebela, que não ataca a ordem, descortinando o realismo da vida, o túmulo abre também o tribunal da reta justiça a quantos se valeram da religião para melhor dissimular a indiferença que lhes povoa o mundo íntimo. Não julgueis esteja a fé consagrada ao menor esforço. Qual ocorre a ciência, a religião tem o seu trabalho específico no mundo. Força equilibrante do pensamento, seus servidores são chamados a colaborar na harmonia da mente humana. Na atuação da fé positiva, reside a força reguladora das paixões, dos impulsos irresistíveis da animalidade, do que todos emergimos no processo evolucionário que nos preside a existência. Jesus, por isso, não confiou os seus ensinamentos aos círculos estreitos dos templos de pedras. Reverenciou, em verdade, os monumentos que recordassem os lugares santos da oração, consagrados às manifestações superiores do Espírito. Entretanto, não se cristalizou nas atitudes adorativas, viveu conquistando amigos para o reino dos céus. Não impôs aos seus seguidores normas rígidas de ação, pedi-lhes amor e entendimento, fé sincera e bom ânimo para os serviços edificantes. Aproximando-se de Madalena, não extravaga em baldas conversações. Interessa-lhe o coração o sublime apostolado renovador. Visitando Zaqueu, abençoa-lhe o esforço nobre e construtivo. Dirigindo-se à mulher samaritana, não desce as contendas inúteis, impressiona pelo contato da sua alma divina, fazendo abandonar o velho cântaro da fantasia, para que busque as fontes eternas. Convivendo com cegos e leprosos, loucos e doentes de todos os matizes, exemplificou a vida social, baseada na fraternidade mais pura e nos mais elevados estímulos à santificação. Por fim, imolado na cruz, seus dois últimos companheiros eram ladrões confessos, aos quais não hesitou dirigir a palavra fraterna, inflamada de amor. Como invocar-lhe o nome para justificar os desvarios da separação por motivo da fé?
Como apoiar-se no amigo de todos para defragar embates de opinião, acendendo fogueira de ódio em prejuízo da solidariedade comum que ele exemplificou até o supremo sacrifício? Não será denegrir-lhe a memória difundir a discórdia em seu nome? André Luiz notou que a maioria dos ouvintes chorava. Nosso irmão Eusébio continua: não se vos reclama a transferência no depósito espiritual da crença veneranda em todos os setores onde a sementeira do Cristo desabrocha, é possível honrar a divina lei, gravando-lhe os parágrafos sublimes do coração. O que se pede no vosso espírito de crença é o aproveitamento das bênçãos celestiais esparzidas sobre vós em caudalosas correntes de luz. Não limiteis, portanto, a demonstração da confiança no Altíssimo aos cerimoniais do culto externo. Varrei a indiferença que vos enregela as basílicas suntuosas. Convertamo-nos em verdadeiros irmãos uns dos outros. Transformemos a Igreja no doce lar da família cristã, quaisquer que sejam nossas interpretações. Esqueçamos a falsa afirmativa que os tempos apostólicos passaram para sempre. Cada aprendiz do Evangelho guarda na própria vida um reduto destinado ao culto vivo do Divino Mestre, perante o qual escoa a multidão dos necessitados todos os dias. Amando e socorrendo, crendo e agindo, Jesus amparou a mente desequilibrada do mundo greco-romano, infundindo-lhe vida nova, em favor da humanidade mais feliz. Assim, igualmente, cada discípulo da fé redentora pode e deve colaborar no reerguimento dos irmãos frágeis e vacilantes. Fugi ao farisaísmo dos tempos modernos que se recusa ao auxílio fraternal, em nome do gênio satânico do cisma dogmático. Jesus nunca foi pregador da desarmonia, jamais endossou a vaidade petulante dos que, pelos lábios, se declaram puros, mantendo o coração atascado no lodo miasmático do orgulho e do egoísmo fatais. Mobilizemos nossas confianças no Todo Misericordioso, dilatando-lhe o reino bendito de redenção. Aguardar o céu, menosprezando a terra, é obra de insensatez. Nenhum de nós peitará a justiça divina, embora permaneçais cultivando muitas vezes a ideia de um comércio ridículo com a divindade. Se um lavrador jamais é postado sem obrigações diretas diante do matagal inculto ou do pântano perigoso, como permanecer sem deveres imediatos junto às paisagens de crime e treva, na inquietação e sofrimento? O irmão caído é nossa carga preciosa. A dificuldade é nosso incentivo santo. A dor é a nossa escola purificadora. Abracemo-nos, pois, uns aos outros, em nome do Cordeiro de Deus, que nos reformou a mente, alçando-a a planos superiores pelas ascensões gloriosas por meio do sacrifício. Somente assim, meus amigos, é possível atender a elevada destinação que nos cabe diante do mundo periclitante, alucinado por ambições rasteiras e dominado pelo ódio e pela miséria, sequências das guerras incessantes e aniquiladoras. Harmonizemos-nos em Jesus Cristo, a fim de equilibrarmos a esfera carnal. Sombras perturbadoras vagueiam em torno dos vossos passos e de vossas instituições em ronda sinistra. Evitai a subversão dos valores espirituais,
afugentai as trevas que nos ameaçam as organizações político-religiosas. Temei a ciência que estadei sem sabedoria, livrai-vos do raciocínio que calcula sem amor. Revisai a fé, para que seus impulsos não se desordenem a míngua de edificação. A crosta da terra é atualmente um campo de batalha mais áspera, mais dolorosa. Despertai a consciência adormecida e afeiçoai-vos à lei divina, olvidando o cativeiro multicelular da ilusão. A salvação é contínuo trabalho de renovação e de aprimoramento. Ao mundo atormentado, proclamamos a nossa fé em Cristo Jesus para sempre. Eusébio, ao terminar, estava areolado de prodigiosas emissões de luz. As pessoas que estavam ali ouvindo o benfeitor estavam pálidos, sem cor, trêmulos, ao ouvir as palavras verdadeiras do nosso irmão. Enorme grupo de desencarnados começaram a cantar. As melodias se perdiam nas asas da suave brisa. Terminados os serviços da reunião, André Luiz disse que nossos irmãos encarnados estavam saindo todos de cabeça baixa, soluçando, compreendendo os erros da crença transeada. Meus irmãos, eu quis ler os dizeres do nosso irmão Eusébio na íntegra para não perder nenhum dizer dele. Mas o que dizer dessas palavras de Eusébio? Nota que André Luiz, que Eusébio fez essa preleção para católicos e protestantes. E André Luiz nos trouxe essa lição até nós. Por que ele trouxe essa lição até nós? Para que nós, por nossa vez, refletíssemos, analisássemos todo esse conteúdo. E qual será o nosso papel na vida? Qual o nosso papel perante a sociedade, perante a nossa religião, perante o Espiritismo? Os primeiros cristãos, mais do que viver juntos, eles compartilhavam todos os seus bens. O senso de coletividade fraterna, visando a autopreservação. Eles se amavam e amavam o Mestre Jesus. Sofriam torturas, humilhações, privações para trazer o Evangelho até nós. Jesus nos trouxe o amor, a simplicidade, nos mostrou o caminho a seguir. Como o texto diz, Jesus fundou a religião do amor universal. Mas com o passar dos tempos, as religiões foram se adaptando, foram se modificando e aí vem o Espiritismo para resgatar os ensinos de Jesus na sua simplicidade. Nós, espíritas, temos o dever de manter o Espiritismo na sua essência, na sua simplicidade, sem sofrer interferências. Para isso, temos que estudar, se aprofundando nos ensinos de Jesus, estudar a fundo o Evangelho segundo o Espiritismo, o Livro dos Espíritos, o Livro dos Médiuns, o Céu e o Inferno e as obras póstumas, que é a base do Espiritismo. E o Evangelho segundo o Espiritismo é um livro de cabeceira, que é para toda hora. Participar dos estudos na casa onde frequentamos. E só assim vamos resgatar a simplicidade, o amor, a fé, o companheirismo. Vamos voltar a amar uns aos outros como Jesus nos amou. Sejamos como nossos irmãos que ficaram lá atrás.
combater o mal, os desequilíbrios com a força do bem, da renunciação. Seguir os passos de Jesus, só assim seremos pessoas melhores. Que nosso Senhor Jesus Cristo nos ilumine sempre. Muito obrigado.